Evil 6. Ataque bioterrorista. E dessa vez o presidente foi a vítima. Eu estava lá e vi tudo acontecer. Sem escolha o matei, senão ia morrer. O mundo entra em caos mais uma vez. Não me tire pra inovar, sei o que fazer. Leon é meu nome, você sabe quem foi. O protagonista de Resident 2. Sou um sobrevivente, muita coisa eu já fiz. Em Raccoon City destruí o Mr. X. Simmons é agora o meu objetivo. Infiltrado no governo, já fez um genocídio. Mais que zumbis, isso aqui é uma guerra de pessoas no poder, usando a genética. Prince ou Jay, que não me digam o que fazer. Vocês não me conhecem, então eu tenho que dizer. This one's for the dude getting rude cause you don't know who I am. Well, if you don't know who I am, last chance I'ma make you understand. Tell them all like, get away, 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 get away. Tudo bem, não é nada com você, mas desculpe essa ilha, eu vim aqui para aprender. Sou